muita gente, bastante coisa. Então, só para vocês verem, quando a gente recebe um jogo lá, vocês imaginam, chega um Excel lá gigante, com, sei lá, mil e tantas linhas, cada uma é uma fala dizendo alguma coisa. E aí vem o MP3 daquilo com a voz original, aí a gente tem que mandar lá para a Alamo, para o cara chegar e ler cada uma delas e fazer a tradução. Então a gente recebe assim, ó. Glory to the Silvernights! De novo. Glory to the Silvernights! A gente recebe assim. Às vezes a gente recebe até em coreano, né? Às vezes fica mais escrito aí. Mas aí a gente vai lá e transforma, e aí fica assim. Glory of the Cavaleiros de Prata! Glory of the Cavaleiros de Prata! Na última palestra, ninguém adivinhou de voz da galera. Não, olha lá, esse foi o Game Experience, que a gente fez lá no cinema. Então a gente chamou a Flávia Gabi, que é a apresentadora de Game Net TV. Ela fez lá todo o nosso hosting do evento. E a gente montou duas estações de competição ao lado da do palco e no cinema lá na tela gigantesca que ficava o pessoal jogando. Aí ficava muito legal. Então foi muito legal. Foi Cinemark gostou bastante também, e pro ano que vem a ideia da Cinemark é que a gente vá fazer em outros Cinemarks pelo Brasil. A gente até pegou um problema, foi legal que esse experimento do teste, quando a gente descobriu o que dava para fazer, o que não dava para fazer, o pessoal foi levando super perspectiva as nossas falhas que nós tivemos lá, porque a gente estava usando isso como laboratório para ir fazer melhor os próximos. Então, com certeza, essa é uma das ideias, é fazer em outros locais. Então, a gente está mostrando um pouco da participação da legal que claro que não tem como deixar de dizer, o nosso maior evento aí de anime em mangá, por enquanto, né? Fica a gente fazer isso aqui virar Goiânia, né? Mas por enquanto, claro, muitos de vocês vão conhecer o anime de São Paulo, 120 mil visitantes, e lá no momento a gente vai com força total, é o evento onde a Goiânia, esse ano foi um ano muito legal, um ano muito bom pra gente. A gente está com um sangue lá de 300 metros quadrados, uma coisa muito grande. O mundo está pra fora. A gente abriu um show do Angra, um sangue. Então foi um negócio super violento, muito legal. E o Angra levou também aquele da família Lima, lá, o amor na Lima do violino. E o cara ele é fanático por anime de mangá. Então no meio do show eles começaram a tocar Cavaleiros do Zodíaco, Dragon Ball Z e tal. Foi muito legal, enfim. O evento inteiro começou a correr na pista de Jara de Oaxe para a gente fazer isso daí. A gente tem a final do Campeonato Brasileiro de Grand Chase, enfim, foi um negócio muito legal. Então, claro que a nossa ideia é estar podendo fazer esse trabalho, claro, guardado as devidas proporções, mas estar trazendo uma estrutura semelhante para outros eventos e, claro, vamos lá ver se ele negou o ano que vem aqui. Uma coisa que a gente fala bastante também, que é aquilo que eu falei lá no início, que é porque falar, mas vocês não desenvolvem, vocês localizam. Na verdade, nós fazemos os dois. Só que o desenvolvimento não é o desenvolvimento de um jogo em si. A gente não desenvolve um jogo do zero. Mas a gente, sim, com a nossa equipe de produtos, tem um trabalho muito forte na questão de desenvolver um conteúdo específico aqui para o Brasil, para poder mandar para os developers lá da Coreia ou da Europa, e aí realmente sair. Então, por quê? O que é essa diferença, né? A localização é justamente isso. Vem um conteúdo lá de fora, que a gente simplesmente pega, traduz, não muda nada de gráfico, faz as traduções e, no máximo, a gente faz umas adaptações locais de tipo de cultura. Tem alguma coisa que é uma festa típica da Coreia, mas não tem nada a ver com o Brasil. Então, a gente dá uma transformada para fazer uma coisa brasileira.
E aí a questão do desenvolvimento, que aí é diferente. A gente pega sugestões de toda a nossa equipe aqui do Brasil, pega também uma coleta que a gente pega com a própria comunidade, via fórum, via Orkut, essas outras comunidades. Quem é que frequenta o fórum da Brasil? Vocês conhecem um tal de Vini e uma tal de Alélia? Conhecem? Bom, eles mandaram um abraço para todos vocês, eles existem, tá? Mas enfim. Aí a gente passou essa coleta de envios de materiais também. Nossa, a gente tem que tirar foto de planta, tem que tirar foto de arquitetura, tal, para poder mandar para o pessoal lá, para eles poderem fazer a pesquisa. Ver se isso é ou não relevante, né? Ah, vamos fazer uma festa da Curitiba ou vamos fazer uma festa junina gigante e tudo mais? Então a gente tem que balancear isso para ver o que é legal fazer esse movimento ou não. Claro, parceria com muitas empresas, cada vez mais, para a gente poder estar fazendo mais promoções diferentes. E, claro, a gente discute bastante com os nossos GMs. Né? Os nossos GMs estão aqui de frente, eles estão com vocês todo dia. Então, eles sabem o que vocês estão pedindo, o que vocês estão pedindo. E aí, claro, disso saem ações de marketing e de PR super exclusivas para cada ação. Então isso acaba com o cliquezinho lá do aí. Isso acaba resultando em parcerias muito legais. A Nestlé, por exemplo, a gente já está no quarto ano com eles. O Crunch agora com a Casa de Lúnia está nos supermercados agora. Eles falaram que ficou no Brasil, então espero que tenha aqui também. Enfim, é uma promoção que é muito legal, são 300 mil unidades de Crunch Level Up que a gente coloca no mercado. E aí a gente faz também algumas ações em game. Quem está lá dentro, Tuti, por favor? Não, volta lá, Tuti. Vai lá, Tuti. Então, muitos anos a gente fez uma com o Grand Chase, onde não só você tinha o Crunch, mas você também tinha um item dentro do jogo, que era a capa Crunch. Olha lá, você colocava a capa Crunch, então quem na época pegou isso, tem isso até hoje. E ficava lá, era uma capa mais visual, era uma capa que dava mil poderes e tal. Então o pessoal ficava desfiando com ela. Era mais coisa de, ah, eu tenho, você não tem, entendeu? E vocês não gostam de fazer isso. Enfim, vamos lá, muito bem. Eu conheço um cara que tem uma coroa, mas muito legal, perto da rainha. Alguém participou da promoção do Axe que a gente fez no Ragnarok? Axe desodorante? Olha lá, clica lá. Essa foi muito legal. Lembra aquela versão do Axe que era aquele cara de chocolate lá que tinha, o Axe Creation lá? A gente fez uma promoção, olha lá. Aí eu tinha um summon dos monstros. Se você tinha o Axe dentro do seu inventário, você era irresistível. Então os monstros iam lá e batiam em você. Quem não tinha, o monstro ficava do lado, numa boa, não fazia nada. Mas você tinha o Axe lá. O monstro ia lá e se acertava. Não lembro, mas foi... Foi muito legal, tinha itemzinho. Essa foi super comentário, a gente fez cada coisinha. E aí no final, uma coisa que é legal também, as pessoas que coletaram mais da essência Axe eram levadas para a ilha do James, só James, feminina, e o lá e fazer um treino para você. Era muito legal. Champão ali. Não, contra isso com champão. Então a gente faz bastante coisa, até detalhezinho, mas assim, você chega e fala, nossa, mas que tá uma plaquetinha no Brasil dentro do mundo, olha lá, entendeu? Cada plaquetinha dessa, cada coisinha que a gente quer fazer diferente dentro do servidor, vai desenvolvimento, são 3, 4 meses de antecedência, tem que fazer todo o briefing da ideia, mandar para a Coreia, o pessoal tem que aprovar e aí aplicar no servidor brasileiro.